Bom dia, pessoal. Nós estamos aqui com Jeep Compass. Pessoal, nós aqui da Hidrautec Automotiva. Defeito do Jeep Compass: um barulho quando gira o volante para um lado e para o outro. O carro está aqui para nós resolver esse defeito, que é quase todos eles está acontecendo isso daqui. Quando ele estiver pronto, nós vamos mostrar o resultado. Então tá aqui o resultado, né, do Jeep, da coluna. Vamos fazer o retirado. O barulho na coluna de direção 100% aprovado. Não mais nenhum barulhinho. Precisando de direção elétrica, conte com nós, pessoal da Hidrautec Automotiva.